Exubara, a força vital da comunicação no candomblé. Saudações, amantes da espiritualidade, e bem-vindos de volta ao nosso canal. Hoje, vamos mergulhar nas profundezas do candomblé e explorar a figura poderosa de Exubara. Este Exu é conhecido por sua conexão direta com a comunicação, a dualidade e a transição. Acompanhe-nos nesta jornada de conhecimento espiritual enquanto desvendamos os mistérios e a importância de Exubara no contexto do candomblé. Exubara é uma entidade carismática e multifacetada no candomblé. Ele é o guardião das encruzilhadas e o intermediário entre os mundos espiritual e material. Sua energia vibrante representa a dualidade, o equilíbrio e a transformação. Hoje, exploraremos sua influência nas práticas espirituais do candomblé, suas características únicas e a importância de honrar e compreender Exubara em nossa jornada espiritual. Descobriremos como esse Exu é uma força vital no candomblé, auxiliando na comunicação, na resolução de problemas e na busca por equilíbrio. Exu é o orixá da comunicação e da linguagem. Assim, atua como mensageiro entre os seres humanos e as divindades, dentre outras muitas atribuições. É cultuado no continente africano pelo povo Yorubá, bem como em cultos afrodescendentes, como no candomblé baiano, no tambor de mina maranhense, dentre outros. Apesar do nome idêntico, não deve ser confundido com os Exus da Umbanda, também chamados Exus catiços, que possuem cosmologia diferente. Orixá Exu recebe diversos nomes de acordo com a função que exerce ou com suas qualidades. Elebá, Legba ou Eligbara, pelo sincretismo com este Vodum dos Fons, mas Exubara ou Ibará, Alaqueto, Abo, Odará, Aquessã, Lalu e Gelu, aquele que rege o nascimento e o crescimento de tudo que existe, Ibarabo, Yanji, Baraqueto, guardião das porteiras, Lonã, guardião dos caminhos, Iná, reverenciado na cerimônia do Padê. No Brasil, Exu é percebido como um orixá de múltiplos e contraditórios aspectos, o que torna difícil defini-lo de maneira coerente. No candomblé, Exu é o orixá mensageiro, um ser intermediário entre seres humanos e divindades. Por essa razão, nada se faz sem ele e sem que oferendas lhe sejam feitas antes de qualquer outro orixá. No Brasil, Exu é muito conhecido como orixá do lado de fora, como guardião da parte exterior dos templos, das casas, das cidades e das pessoas. Também está intimamente ligado aos caminhos, e especialmente, às encruzilhadas. Exu também está ligado à sexualidade e fertilidade masculinas. O caráter sexual de Exu é menos pronunciado do que o de Lebá, Vodum dalmiano com características e atribuições semelhantes, mas suas estatuetas mais antigas apresentam caráter fálico muito acentuado. Na nação Angola, Exu recebe o nome de Aluvaiá ou Pambunjila. No candomblé Jeje é chamado Lebá. A ambivalência é a marca registrada da personalidade de Exu no Brasil. É visto como o mais humano dos orixás, nem completamente mal, nem completamente bom. Possui caráter irascível, astucioso, grosseiro, vaidoso, indecente que gosta de suscitar dissensões e disputas quando não devidamente propiciado. Os filhos de Exu são pessoas que possuem personalidade e caráter ambíguos, não obedecendo aos conceitos que a sociedade aceita como normais. São vistos como matreiros, brincalhões, moleques, animados, espertos e de pensamento ágil.
às vezes tornam-se insolentes e desrespeitosos, porque não ligam para as convenções sociais. O culto de Exu no Brasil apresenta as seguintes características gerais. Dia da semana, segunda-feira. Elementos, fogo ou terra. Símbolo, ogó, bastão de madeira em formato fálico. Cores, vermelho e preto. Bichos, cabritos, galos, preais, igbim. Saudação, laroie. Na África, como no Brasil, Exu exerce as funções de mensageiro e intermediário entre os seres humanos e as divindades, associado, assim, com as encruzilhadas. Também entende-se Exu como orixá da ordem, do equilíbrio, da organização e da disciplina, possuindo forte relação com o orixá Orumilá. Teria ainda recebido de Olodumaré a função de guardião do axé. No continente africano, Exu não é compreendido nem cultuado como um orixá maligno, e sim neutro como o próprio axé. É hora de encerrar nossa exploração de Exu Bara no Candomblé, mas lembre-se, a jornada espiritual é contínua e cheia de mistérios. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar um like, comentar e compartilhar este vídeo com todos que buscam conhecimento espiritual e respeito às tradições do Candomblé. Desejamos a todos vocês muito axé, equilíbrio e sabedoria em suas vidas. Que a presença de Exu Bara ilumine seu caminho e auxilie na comunicação e transição de desafios para realizações. Até o próximo vídeo!